esse lugar. Todos os desastres que causamos a nós mesmos, reunidos em uma cidade fantasma. Ainda não me acostumei com a sua presença. Você é tão jovem. É como uma memória ambulante. É bom fazer a velha besta funcionar de novo. Ela está indo bem. Aquela é a torre? É, mas parece que o teleférico não funciona. Pergunta para aqueles soldados se tem como consertar. Que barulho foi esse? E se eu ficar para manter o motor aquecido? Essa maldita missão é uma perda de tempo, com uma passagem só de ida para o fim do mundo. Eu preciso fazer isso, que seja pela Jane. Vejo eles, andando pelo cume. Deixa eles. Se quisessem lutar, teriam atacado. Podem estar esperando. E se tiver mais deles? Pode se acalmar. Sinto eles nos observando. Ah!
Mal posso esperar pela próxima avalanche. Melhor ter cuidado. Este é o pior lugar para os cavalos da vida. Tem algo preocupante lá fora, mas não sabemos o que é. O teleférico para a torre de rádio, ele funciona? Desde que os insurgentes assumiram o controle, não. O teleférico está do lado deles. Você podia tentar avisar, por favor. Valeu, mas hoje não. E o outro? Eu não arriscaria. Chega muito perto do vulcão. Ele está ativo? Bom, ele cospe lava de vez em quando. Mas tem algo bem menos natural por lá. Tudo bem. Qual é a história desse vulcão? Não sei o que tem lá, mas até os insurgentes ficam longe. Sofremos para aprender. A coisa ficou na névoa, arrastando as pessoas e lançando chamas. Eu nunca vi. Só ouvi os gritos. Quando puxamos o teleférico de volta, só tinha sangue e cinzas. Então, antes de usar o teleférico, tenho que lidar com o vulcão. Tá brincando? Está tentando se matar? Só me diz como chegar lá. Ah, divergente. Sou a capitã Dunham. Tenho uma trilha que leva para as montanhas. Fiquem em duplas e protejam a retaguarda. Vigiem todas as coordenadas marcadas com contato a cada hora. Nós também ficamos. Nuvens e dizer: brincadeirinha! O que você está falando? Não há nada lá em cima a não ser monstros prontos para te matar. Thank you.
que os soldados disseram? O único jeito de chegar à torre de rádio é pelos teleféricos. Você precisa mesmo dela? É o único lugar com alcance suficiente. Se eu não puder usar a frequência na torre para achar o sinal, podemos desistir agora mesmo. Bom, então relaxe. Vamos ficar aqui por um tempo. Parece que tenho um encontro com o vulcão.
como eles ficaram maiores. Quase todas as criaturas que encontramos neste planeta evoluíram rapidamente desde que pousamos, de formas letais e não naturais. O que ainda não determinamos é se estão se adaptando às condições hostis da anomalia ou se estão sendo alteradas por ela. Ah, quem se importa? Só não deixa chegar perto o bastante para devorar você. Thank you.
Este lugar não é natural. Que merda causou isso? Tio à vista!
A vovó vai adorar isso.